Meninas e meninos, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje eu vim gravar achadinhos aqui na loja econômica da Rua Direita. Tá com muita novidade, então vim compartilhar com vocês. E também vim falar de uma promoção que tá rolando no canal E Agora José. Se você se inscrever lá, deixar o comentário, falar que veio por causa da Tânia Pereira, quando o canal Agora José chegar a 300 inscritos, eles vão sortear um vale compras aqui na Econômica no valor de R$ 200. Então dá para você fazer a festa. Vou deixar o link aqui para você, se inscreva para concorrer, né? Quem sabe no dia do sorteio a contemplada ou contemplado more aqui na região e aí eu posso estar aqui ajudando vocês a escolher as melhores peças, tá bom? Agora vamos para os achadinhos da loja econômica da Rua Direita. E os mesmos produtos vocês também encontram na econômica da Avenida Itaberaba, que eu também vou deixar o endereço aqui. Então vamos lá para mais um vídeo de achadinhos. Para começar, meninas, ó, já chegou o Natal na econômica. E aí vou compartilhar tudo que tem, né? E o bom da loja econômica é que você consegue parcelar suas compras em até 5 vezes sem juros a partir de R$ 100, tá bom? Vou começar com essa árvore de Natal. O tamanho dela tá 47 centímetros, mas, gente, pessoalmente ela é maior, tá? Ela é bem maior, ela é o equivalente uns 90 centímetros. Eu falo porque é devido essa aqui do meio, que é 1,50. Então, essa aqui é aquele modelo pinheiro. Ela tem muito galhos. Ela tá custando R$ 69, tá? Sem enfeite. Aí tem essa aqui também, modelo pinheiro, porém ela é nevada. E esse tipo de árvore, ela vem os galhos, ó, todos embalados individualmente. E depois, na hora de você guardar, você vai ter que comprar saquinho de geladinho. Fica aí a dica, né? Porque eu já tive dela. Essa aqui, 1,50 m, ela tá custando R$ 219. Dá para parcelar em 5 vezes sem juros. E aí eu vou aproximar para vocês verem, ó. Bem bonita, né? Aí tem esse outro modelo, mais barato, o mesmo tamanho, ó, o mesmo tamanho das duas, porém essa é mais tradicional, mais por verde, e essa tá custando R$ 199, tá? 1,50 m. Aí tem esse tipo de árvore, também para quem não gosta de muita decoração ou quer colocar no jardim, uma árvore mais simples, né? Você só coloca uns enfeitinhos e vida que segue. Essa aqui, ela é no tamanho 48 centímetros. Ela tá custando R$ 34,90. E aí também tem a nevadinha. E aí dá para colocar uns pisca-pisca, umas bolinhas, fica bem legal, ó. E ó, tem quantidade delas. Agora vou mostrar para vocês guirlandas. Olha essa guirlandinha, gente. Olha o preço. Já vou começar logo com o preço, né? R$ 8,99. Ela é bem simples, mas se você tiver criatividade, dá para você deixar ela bem bonitona, ó. Essa aqui, ó, ela tem lacinhos, mas dá para colocar bolinha, dá para colocar pinha, e ela tá R$ 8,99. Aí tem essa outra, que ela já tem lacinho e folhas. Essa tá R$ 16,90. É o mesmo tamanho, 25 centímetros. Aí tem esse outro modelo, ó. Essa aqui é bem fininha. Ela é de 30 centímetros, assim, ó. Mas também, se você tiver criatividade, dá pra deixar ela bem bonita. E essa tá custando R$ 7,99. Achei o preço dela muito bom. Aí aqui tem duas opções de árvores de Natal no tamanho 1,20 m por R$ 34,90. Então tem essa, ó, verdinha.
E tem esse modelo Nevada. Ó, o mesmo preço, R$34,90. Essa aqui, ó, eu achei ela mais bonita. E aí você vai abrindo os galhos, ela fica bem linda e o preço tá muito bom. Aí aqui tem pisca-pisca de LED. Ele é assim, são 100 LEDs, 8 funções. E aqui, ó, é o colorido. Aí tem o branco quente, que é o amarelinho. O branco frio. E agora eu vou mostrar para vocês como que ele é, né? Ó, ele é assim, ó, bem pequenininho. E o bom do transparente é que ele some no meio da decoração. Achei o preço muito bom. Agora, olha esse triozinho de árvores, ó. Tem a pequenininha, a média, a grande. Ela tá aqui nesse tronquinho. Gente, fica muito bonito para quem tá fazendo vilinha. E eu também achei o preço muito bom, R$24,90. Você vai comprar em outras lojas, só uma é R$24. E aqui as três tá R$24,90. Então aproveita, né, antes que acabe. Aí tem cortina de LED para você decorar a sua sacada ou uma área gourmet. Essa aqui, 8 funções, ela é colorida, 500 LEDs, por R$109,90. Aí tem essa outra, que é uma rede, com 192 LEDs, 8 funções, também colorida. Essa aqui tá custando R$69,90. E esse LED aqui, que tanto você pode usar na decoração, ou na decoração de Natal, ou na decoração do lar, ó. Aqui, ó, as sugestões. E ele tem controle remoto, muda as cores, ligado no USB. E olha, todas essas cores. E esse aqui, 5 metros, ele tá custando R$59,90. Aqui também tem o gorrinho do Papai Noel. Tem esse bem simples, que você pode usar na decoração. Ó. Esse tá custando R$3,99. E tem esse outro de veludinho, mais bonito, ó. Lindinho. E esse modelo aqui tá custando R$7,99. Agora, olha esse bol, meninas, ó, ele é de plástico, a tampa também é de plástica. Ideal agora, né, pro final do ano, que a gente faz aquela carne, aquele frango, ou uma sobremesa, uma farofa. E ele tem capacidade de 4,1 litros, por R$14,90. Achei o preço dele muito bom e é um bol que a gente acaba sempre usando. Aí tem no vermelho, tem no rosa e tem no cinza. Escorredor de louça, dá para colocar prato ali. Aqui dá para colocar copos. Ele é todo cromado por R$64,90. E aqui tem as opções de bolas natalina, né? Comprou a árvore, vai comprar o quê? A bola natalina, vai comprar a iluminação. E aqui são um kit com 2, 4, 6, 8, 10, 12 unidades de bolas. O tamanho é 5 centímetros e tá custando R$14,90. Achei o preço muito bom. Aí tem no vermelho, tem no prata, no dourado, essa cor, tem no rosa. E, gente, e ali tem a opção 4 centímetros por R$12,90. Achei o preço muito bom. E aqui são a parte de decoração, ó. Tem a saia de Natal, eu vou abrir para vocês verem.
Olha, meninas, como que é a saia de Natal. Ela é assim nesse tecidinho, parece um veludinho. Aí tem essas estampas aqui, ó, para você colocar debaixo da sua árvore de Natal. Ela é uma saia de 90 centímetros. Tem essa parte aqui para você amarrar. E ela tá custando R$29,90. Achei o preço dela muito bom. E aqui, meninas, tem capa de almofada natalina. E aí, eu peguei as opções que tem. Eu achei linda. A primeira que eu achei linda é essa aqui, ó. Muito linda. Ela é de um tecidinho mais grosso. E aqui, ó, ela é um liso, parece um suede. R$19,90. O tamanho dela é 45 por 45. Aí tem essa outra opção mais clássica, né? Bem mais cara de Natal, mas eu gosto, né, daquela outra opção. Essa também R$19,90, 45 por 45. E olha como que ela é, ó. Parece um tecido de tapeçaria. Eu achei muito linda e muito barata. Aí tem essa outra, o Papai Noel, também tá muito linda, bem tradicional. E para finalizar, essa outra aqui, também achei muito bonita. Então, para quem tá querendo comprar capa de almofada num preço bom e qualidade boa, econômica, ó, R$19,90. E olha como que ela fica aqui, ó, cheinha, linda, linda, linda. Aí aqui tem opções de festões, tem várias cores. Esses coloridinhos aqui, ó, qualquer modelo tá custando R$6,99. A medida é 90 por 2 metros. Então tem no azul, no verde, no dourado, no prata, no rosa, R$6,99. Aí tem essa opção aqui, ó, por R$5,99, o pink, o prata, o verde e o vermelho. Aí tem esse nevado, que combina até com aquela árvore da frente, R$4,99. E esse verdinho, R$4,99. Essa guirlandinha, olha como que ela é muito fofinha. Ela é mais pro rústico, achei ela bem bonita, por R$39,99. E aqui são os enfeites para você decorar tanto a guirlanda como árvore de Natal, ó. Esse aqui, ó. Aí tem esses sininhos aqui. Qualquer modelinho, R$6,99. Tem esses outros aqui também, ó, R$14,99. Esse, R$5,99. Os laços, R$8,99. Esse triozinho de laço, R$7,99. E o ho-ho-ho, que fica legal na porta, R$19,90. E tem árvore de 60 centímetros por R$14,90. Kit de bola, são 12 peças por R$16,90. Tem essa opção aqui também com 12 bolas, porém são maiores, R$22,90 dourada. Tem no vermelho também 12 bolas por R$22,90. E aqui tem opções de fitas, ó, para você decorar. Olha as cores. Olha essa marrom aqui, que linda. A dourada, ó, qualquer fita por R$9,90 e ela é de 6 metros. E aqui mais enfeites de Natal, ó. Tem esse aqui, Feliz Natal, R$9,90. Esse outro, R$12,90, R$6,99. O sininho, R$8,99. A estrelinha, R$6,99. Outra estrela, R$7,99. Mais enfeitinhos, R$8,99. E olha quanta opção, ó. Olha esses aqui, ó, que legal. Dá até pra usar como porta guardanapo, ó. R$5,99. Você compra, você pode até pintar de uma outra cor, fica bem legal, ó. É só a gente usar a criatividade, ó. Então tem bastante opção e tem pra todos os gostos e todos os bolsos aqui na econômica. Agora, olha uma novidade que eu vi aqui, que são essas marmitinhas infantis, mas
também serve para adulto, né? Adulto que gosta de coisinhas fofinhas, bem legal. Eu vou abrir e vou mostrar para vocês, ó. Ela tá custando R$14,90 e ela é uma sanduicheira. Olha, meninas, como que ela é na parte interna. Aqui dá para colocar o sanduíche, aqui dá para colocar até os frios, alguma verdura ou alguma coisinha doce, né, para não se misturar. E eu achei bem legal. Aí você fecha aqui, olha, ó, ela tem essa travinha. É que com uma mão fica bem difícil, né? Tem essa trava. E aí tem esse modelo aqui, ó, dos bichinhos, a do sanduíche, a verdinha. E para quem não gosta de estampa, tem esse modelo aqui, ó, é transparente, que você consegue visualizar tudo. Achei bem legal essa lancheirinha, né? Tá falando sanduicheira. E o preço muito bom. E tem essas opções aqui, ó. Infantil. Essa aqui já é mais uma lancheirinha. Dá pra carregar o lanche do seu filho, da sua filha. Tem um copinho térmico. E essa opção aqui tá custando R$34,90. Agora, meninas, eu vou mostrar essa opção de espelhos, que é o Gota. Eu acho ele tão lindo, ó, o tamanho dele é assim, ele tem uma correntinha, ele é no tamanho 39x26, mas pensa num espelho delicado, bonito, tem aqui na armação preta e tem na armação dourada, cada um custa R$29,90, gente, é mais barato até que na Shopee, né? E o bom é que você já carrega na hora. Eu acho ele lindo. Olha esses abajures, eu acho eles tão lindo. Ele tem esse pé de madeira, o fio branco, e aí tem essa cúpula aqui, ó, que combina muito com os pés dele. Esse abajur tá custando R$89,90 e olha as opções, ó, bem bonito, né? Agora olha, meninas, essas forminhas aqui, ó, de gelo, tanto dá pra fazer gelo como chocolate, ela é de plástico. Aí tem essa que vai fazer o gelo de morango. Gente, olha o preço, R$3,99. Aí tem a de maçãzinha, o mesmo preço, e aí tem em outras cores. Agora, pra quem gosta de fazer o gelo de bolinha, tem essa opção aqui, ó, e elas são muito boas, porque eu tenho dessa aqui, ó. E o gelo fica em cubo, fica bem legal e tá custando R$5,99, preço também muito bom. Olha essa forma, dá pra fazer um senhor bolo, 30 centímetros, alumínio de ótima qualidade e olha o precinho. R$29,90.
Aí tem essa outra aqui, ó, para fazer pudim, ó. Ela tem esse pegador. Ela é de 24 centímetros por 24,90. Aí tem essa outra, ideal para uma air fryer ou uma panela elétrica de pressão, 20 centímetros por 19,90. Porta utensílio de cozinha para colocar talheres, ele é de inox e eles não enferruja, né? E olha o precinho, R$ 22,90. Agora olha essa fruteira de inox, eu acho ela tão bonita, ela é bem funda. E essa aqui tá custando R$ 29,90. Aí tem forma de bolo, que ela sai toda decoradinha. Essa eu tenho R$ 25,90. Olha como que ela é. E tem essa opção aqui, ó. Também o bolo sai todo decorado por R$ 29,90. Ó, as lixeirinhas por R$ 9,90. Eu acho elas muito bonitinhas, ó. Lindinha. Essa aqui do ursinho é muito linda. E o preço muito bom. Agora, olha o porta-sabão em pó. Ele já vem também com copo, né? Medidor. Plástico bem resistente. Esse aqui tá custando R$ 12,90. E também dá para usar como porta-mantimento, né? Dá para colocar arroz, feijão, né? Só tirar o rótulo aqui. Aí tem no vermelho, no branco e no preto. Achei o preço muito bom. E a capacidade dele é de 1,7 litros, ó. Para porta-mantimento é bom, hein? Porque ele vai. Dá para colocar bastante. E fora que fica bem organizadinho e já tem o copo medidor. Aí aqui, meninas, tem o setor de limpeza, tem muita coisa bem legal. Eu tava olhando aqui, ó, essa escova para lavar pia, para lavar azulejo, vaso sanitário. Ela tem a cerda bem firme. E gente, olha o precinho, R$ 4,99. Aí tem as esponjas de aço para fazer aquela limpeza bem pesada. 6 unidades por R$ 6,99. As esponja mágica, cada uma R$ 2,99. Tem luva, escova para lavar mamadeira, jarra R$ 3,99. Então aqui, ó, é o setor para quem gosta dessa parte de limpeza, organização. E ali, ó, são escovas sanitárias. Olha essa aqui, ó, com essa parte no bambu, ela é assim. Essa tá custando R$ 19,90. E tem essa aqui, ó, com o copo rosa, custando também R$ 19,90. Agora, meninas, eu vou mostrar esse organizador giratório. Ó, aqui, ó, a ideia é colocar tempero, mas você também pode colocar no banheiro. E olha como que ele é. Ele é de plástico, bem reforçado, 3 andares. E aqui, ó, é a parte giratória. Gente, eu achei bem legal para quem mora em apartamento, tem um banheiro muito pequenininho, dá para colocar os produtos aqui, shampoo, condicionador. E olha, material muito bom. E ele é assim, ó, na caixa, ó. Tanto você pode usar assim, como você pode usar assim, ó. E o preço dele é R$ 49,90. Aí aqui o setor da lavanderia, tem bastante opção de cabides, tem de metal, tem de madeira, tem de plástico, tem prendedores coloridos. Esse aqui, ó, esses coloridos, 24 peças, R$ 9,90. Esses nudezinho, ó, para quem não gosta de muita cor, esses estão custando R$ 9,90, 24 peças. E esses grandões aqui, ó, para você pendurar tapete, edredom bem grosso, 4 peças por R$ 7,99. Aí tem o cesto de lavar roupa, tem tanto no infantil como no adulto. Ó, tem esse, roupa suja se lava em casa, R$ 39,90.
Esse, sujo não nego, lavo quando puder. E tem as opções, ó, infantil, o mesmo preço. Olha esse de coelhinho, bem barato, né? Dá para colocar brinquedo, roupa suja, mantinha. Gente, olha o tamanho desse vaso de plástico, de ótima qualidade. O bom é que ele é leve, né? Então dá para você sair arrastando. Olha, tem no preto, tem no rosa, nesse begezinho. E olha o preço, R$29,90. Onde você vai comprar um vaso desse por R$29,90? Só aqui. Aí tem cesto para colocar no banheiro ou na cozinha. Aqui tá mais para cozinha, ó. E olha quanta opção. Tem até esse aqui, ó, pretinho. Esse aqui já é mais para banheiro. R$24,90. Então é isso, meninas e meninos. Eu espero ter ajudado uma de vocês no vídeo de achadinhos aqui na loja econômica da Rua Direita. Gostou do vídeo? Deixa aquele like, se inscreva no canal e se inscreva no canal E Agora José, para vocês concorrerem a um vale-compra no valor de R$200, tá bom? Se esse vídeo te ajudou, deixa aquele like. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!